dias que a gente recolhe muita, muita lata, lata de cerveja, lata de refrigerante, porque as embarcações passam, não querem recolher seu lixo, jogam tudo na baía. E às vezes a gente vem e recolhe pouquíssimo, então a gente não consegue mensurar, mas eu te garanto que toda vez que a gente vem, tem lixo. Não, não tem uma vez que não tenha, a gente sempre recolhe, mesmo que seja um pouco. Sofá, geladeira, a gente só não consegue recolher, mas a gente, primeiro que a gente se assustou de ver um negócio tão grande na Bahia, chegamos perto para ver e era um sofá. E aí a gente não consegue nem entender por que a pessoa se desfaz de um bem jogando na Bahia. Vai voltar para as nossas casas. Não dá para entender. Quando a gente começa a remar, eu acredito que até mesmo quem não tinha tanto esse olhar sustentável passa a enxergar a questão ambiental de uma outra maneira. Porque todo dia, quando a gente está remando, infelizmente, a gente vê lixo. E é uma coisa assim que chega até a doer no coração, ver o quanto de lixo a gente acumula nos nossos rios. Eu acho que se todos nós fizermos um pouquinho, né? Quando a gente faz esse esporte, né, que a gente presencia esse lixo, a gente fica um pouco triste, mas se a gente puder fazer alguma coisa, a gente recolhe e estamos aí para fazer o que for preciso. A gente está muito em contato porque a gente faz um esporte no rio, mas quem não vê não consegue ter essa consciência, né? Algumas pessoas despertam para essa consciência, mas não é todo mundo, justamente porque a gente não vê, né? A gente tem costume de esquecer o que a gente não vê, a gente acha que não é problemático, então a gente não realmente não percebe a questão que está envolvendo isso.